Olá pessoal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui no nosso canal. Claro, a gente fala de pitaia aqui no nosso canal. A gente fala sobre as nossas frutas típicas aqui cultivadas aqui na região norte, aqui na nossa cidade Curuçá, no estado do Pará. E aqui o nosso pequeno cultivo de pitaias. Nós temos aqui várias variedades de pitaia que a gente cultiva aqui no nosso quintal, no nosso terreno. E o vídeo de hoje é para mostrar como é que tá as nossas pitaias Costa Rica. Claro, as pitaias mais precoces, principalmente aqui na nossa região, nós temos um desempenho muito bom das pitaias Costa Ricas. E aí, olha só pessoal, olha só como é que tá o desenvolvimento delas. Elas já estão maduras. Aqui você pode ver que a coloração da casca já mudou. Tem vídeo aqui no nosso canal que eu mostro elas com a casca bem verde ainda. Incrivelmente, 24 horas depois, menos de 24 horas depois, pessoal, na verdade, a coloração da casca já muda completamente. Eu vou mostrar para vocês essa outra aqui. Olha só, olha como é que tá esse fruto aqui. Olha a coloração da casca, já está vermelha, não é isso? Aqui é a pitaia Costa Rica, conhecida também aqui para nós como Roxa do Pará. Uma pitaia muito maravilhosa que a gente cultiva aqui na nossa região. Muitos tem aquele problema com a pitaia Roxa do Pará, Costa Rica, porque ela acaba rachando aqui nessa parte do umbigo dela, né? Mas tudo pessoal, é o segredo. Tudo também é a questão. Se eu deixar essa fruta como do jeito que ela tá aqui, eu já posso colher, eu já posso tirar ela e degustar, vender. Eu posso já, do jeito que ela tá aqui, ela já está madura, já está com um brix bom, já está uma pitaia bem doce. Mas se eu quiser deixar um pouco, uns 2 dias a mais, claro, eu vou correr o risco de perder para o passarinho, porque aqui também nós temos a competição das frutas com os passarinhos, não é isso? Mas aí, eu posso deixar essa pitaia como ela tá aqui por mais 1 ou 2 dias, sem problema nenhum. Se eu passar disso, pessoal, ela vai ficar bem vermelha, bem bonita. E aí, mas aí o sol vai começar a rachar. Aqui eu posso observar aqui uma pequena trinca no umbigo dela, né? Uma pequena trinca aqui nesse umbiguinho dela aqui. Mas do jeito que ela tá aqui, eu já posso colher e consumir essa pitaia. Pitaia Costa Rica, maravilhosa. Então, pessoal, ali mais à frente eu tenho a outra pitaia também. Essa aqui é o estado de maturação 2, né? Estado de maturação 3, na verdade. E aqui eu vou mostrar outra para vocês. Olha só, desse jeito aqui, já está também. Se eu for colher para vender no supermercado, esse ponto aqui já seria o ponto ideal para eu fazer a comercialização dessa pitaia. Mas como a gente não vai vender, a gente vai comer aqui em casa mesmo, vai consumir aqui em casa. Então eu vou deixar ela por mais 2 dias aqui, para que essa casca aqui, para que a coloração dela fique bem bonita, bem vermelha, e assim a gente possa apanhar. Eu vou gravar um vídeo para vocês mostrando, gravando, cortando ela e fazendo a degustação. Olha só pessoal, essa aqui vai ser a primeira que vai ser colhida. Daqui a um ou 2 dias eu vou tirar ela, vou cortar, vou fazer aí o vídeo mostrando para vocês. Essas são as pitaias Costa Rica. Lembrando que eu tenho aqui, eu tenho Golden de Israel, que é essa planta aqui, que é aquela pitaia amarela de polpa branca, a Golden de Israel, juntamente com uma copa de branca comum, que é esse outro lado aqui, é a pitaia branca comum. Esse é um enxerto que eu fiz aqui da AX híbrido. Esse outro morão aqui, pessoal, é dividido. Aqui eu tenho Boreal Red de enxerto e eu tenho branca comum de pé franco. Nesse aqui de trás também está dividido em 3 variedades. Eu tenho esse cladódio bonito aqui, olha só, que inclusive tem esse grandão aqui que está indo embora lá para cima. Aí assim, quando ele pesar, ele vai envergar. Paloura do Equador, pitaia amarela de polpa branca, considerada aí
é a pitaia mais doce do mundo, né, que já que existe. Eu tenho aqui branca comum também, e aqui juntinho eu tenho a pitaia Boreal Red. Então aqui nós temos, mais na frente tem a X-Ibra, tem o Triste, tem a Orejona. Vou falar também em um vídeo também que já está gravado, falta a gente postar. Vamos falar sobre os enxertos que a gente tem aqui, os nossos enxertos de outras variedades que nós temos aqui. Essa aqui é as pitaias mais antigas. Nesse pedaço aqui eu tenho um cultivo bem novo, né? Com algumas variedades, a maioria é Golden de Israel, tenho Boreal Red, tenho Perfect de Israel, tenho Orejona, tenho Trícia. No balde lá que eu já mostrei aqui no vídeo para vocês, eu também tenho três variedades. E é isso, pessoal, só para atualizar como é que está o desenvolvimento e mostrar que logo logo a gente vai colher essa fruta maravilhosa. Vamos degustar a primeira pitaia Costa Rica aqui do nosso cultivo. Para você que acompanha o nosso conteúdo aqui e ainda não está inscrito, vai aí no botãozinho abaixo, se inscreva no nosso canal, deixe o seu like, compartilhe o nosso conteúdo aí com seus amigos e comente aí, vamos interagir, comente aí de onde você está acompanhando o nosso trabalho, se você planta pitaia, tem vontade de plantar pitaia, e a gente está por aqui para compartilhar o nosso conteúdo com vocês. E a gente se encontra no próximo vídeo.